principal trecho da ópera Sansão e Dalila, do compositor francês Saint-Saëns. É interessante desse trecho da Bacchanalia é que é usado uma escala não comum na música ocidental da época. Uma escala que é chamada árabe ou da Bizantina, é conhecida também no Oriente Médio como Hijazkiyar. Também é outro trecho, um pouquinho mais para frente, usa a mesma escala. Talvez na música popular essa escala é mais conhecida através de uma música grega chamada Mazerlou. É praticamente a mesma escala. Só que a diferença é de um século entre uma música e a outra. Meu nome é Martin Lazaroff. Muito obrigado pela atenção.